Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindas a mais uma live aqui no Facebook do Bazar Horizonte. Eu sou a professora Ariane Torres, da Coach Corrente, e na aula de hoje nós vamos usar um produto que é lançamento da coleção Cisne 2022, que já chegou no Bazar Horizonte, já está disponível no site para vocês e também na loja presencial. É o Cisne Sonhar. Nós vamos fazer esta clutch. Ela ainda não está finalizada, então não vou abrir aqui para vocês. Mas é o mesmo esquema de montagem, o forro e a parte interna da clutch que eu fiz com o fio ráfia. O ponto é diferente, é uma outra técnica, mas o forrinho é o mesmo processo, tá? É um fio que tem brilho, então a minha sugestão é para uma bolsinha de festa. Você pode também fazer a alça. Aqui no vídeo, não sei se dá pra ver, que ele tem um brilhinho metalizado aqui na cor prata. Vou mostrar pra vocês a cartela de cores completinha, tudo certo. E aqui eu trabalhei com dois fios juntos. Eu misturei um fio de Camila Fashion e um fio do Cisne Sonhar, porque eu queria um fio mais grosso e que não tivesse tanto brilho. Você pode usar dois fios do Sonhar pra fazer essa peça, ela fica bem mais brilhante. E aí eu uso a agulha 4. Tanto para dois fios do Sonhar, como dessa forma que eu fiz com um fio de Camila Fashion. E aí você escolhe uma cor de Camila Fashion que seja no mesmo tom do Cisne Sonhar. Tem alguns recadinhos para vocês hoje. Primeiro, que eu estou concorrendo ao prêmio de artesão do ano, fui indicada, então eu conto com a ajuda de vocês para votar em mim em duas categorias: amigurumi e artesão do ano. Já tá disponível no site lá pra vocês. Tem o link lá no meu Instagram, mas eu coloquei aqui na descrição da live também. Então, quando terminar a live, vocês podem ir lá votar. É um voto por CPF. E você tem que votar em todas as categorias, tá? Eu estou em duas. Outro recadinho é que já está disponível no site da Coats toda a coleção Cisne 2022, com os produtos novos que estão chegando nas lojas. Bazar Horizonte já tem vários deles pra vocês conhecerem. E lá no site também tem a agenda completa de lives das professoras. Então fica mais fácil para vocês encontrarem a página e a técnica. E dá para buscar também pelo nome da professora lá no site da Coats. Para quem quiser me seguir, eu coloquei o meu site aqui para vocês, tesourinha.com.br. Tem todas as minhas redes, canal do YouTube, Instagram, Facebook, tudo lá no site. Certo? Acho que falei todos os recadinhos. Então, lembrando que vamos usar aqui o Cisne Sonhar, que é lançamento, vou mostrar pra vocês direitinho, com a agulha de 4 mm, porque eu coloquei fio duplo, tá? Se for só com o Sonhar, eu tenho até uma mostrinha aqui que eu vou mostrar pra vocês, aí pode ser agulha 3 ou 3,5, e aí você coloca mais pontos, só que ele vai ficar mais fininho. Pra clutch, eu recomendo o fio duplo, ou dois fios do Sonhar, ou Camila Fashion com o Sonhar. Já falo pra vocês, composição, metragem, tudo direitinho ali na mesa, tá? Então, vou virar a câmera e posicionar ali pra vocês. Deixa eu ver aqui, não dei oi pra vocês, né? Vou pegar os comentários aqui. Cássia, muito obrigado. A Helenice falou que tentou votar. Tem que votar em todos. Tem que ter um tempinho a mais, porque são várias categorias. Então, terminando a live, vocês podem ir lá pra fazer a votação. Deixa eu ver aqui. Silvana tá perguntando sobre a composição, já vou falar. Cris Maciel, boa tarde. Magna dos Santos, Helenice, Josete, Cida Augusto, Eliana, Magna, acho que eu já falei, Josete também, Luísa Ferreira, boa tarde, Rosela, Sônia Maria e Belli, sejam bem-vindas.
Pessoal, durante a live eu não consigo responder todo mundo, tá? Então, no final, eu sempre deixo um espacinho para vocês tirarem suas dúvidas e aí eu consigo ler todo mundo enquanto eu não estou fazendo crochê e não estou falando com vocês, tá? Então, a peça é essa daqui. Deixa eu tirar o alfinetinho. Aqui a gente vai colocar o botãozinho de pressão. Ela é uma clutch de festa. Já vou passar a medida, que eu sei que vocês gostam de saber. Você pode fazer no tamanho que quiser, mas a minha sugestão aqui ficou com 18 por 14, tá? Uma bolsinha que cabe um celular aqui dentro, ó. Tá? Vai caber o celular. Então, vamos ao Cisne Sonhar. Como eu já falei, ele é lançamento de inverno, Cisne 2022. Ele é um fio mais fininho, olha, por isso que eu trabalhei fio duplo. A tex dele é 392, o novelo tem 255 metros, é um rendimento muito bom. A sugestão de agulha para crochê é a 4 milímetros, mas eu usei 4 milímetros para o fio duplo, tá? Junto com a Camila Fashion. É, pode ser feito em tricô também. Lá no site da Coats, eu acho que já tem a foto de uma blusinha que eles fizeram. É uma blusinha de crochê. Provavelmente vão colocar a receita em breve. A composição dele é 53% algodão, 36% acrílico e 11% que é o fiozinho metalizado. Então, ele é um fio que é mais algodão do que acrílico. Por isso que eu misturei aqui com Camila Fashion e você pode misturar também com o Cisne Natural. É essa cor... Ah, vou mostrar a cartela. A cor que eu usei é a 235, que é o cinza. Todos eles têm o brilhinho prateado. O brilho não é na cor do fio, tá? Então, tem branco, bege, salmão, um verdinho verde água. Esse é o rosa. Esse que tá aqui, 870. Tem um amarelinho puxado para um amarelo limão, só que mais claro. Azul. Esse daqui é um... cinza, um pouquinho mais claro, e esse é o cinza que eu usei, 235, tá? Então, já tá disponível pra vocês no Bazar Horizonte. Ah, esqueci uma coisa, sabia que eu tava esquecendo? Quem ainda não faz parte do grupo do WhatsApp, o link tá aqui na descrição da live. Eu vou mandar agora pra vocês o gráfico, pra quem quiser acompanhar, vou mandar lá no grupo do WhatsApp. No meu Instagram, eu só coloco depois que eu coloco no meu canal do YouTube. Então, pode demorar um pouquinho, tá? Então, quem quiser aproveitar aí os últimos minutinhos pra entrar no grupo do WhatsApp, eu já mando pra vocês o gráfico lá. O forro, já vou adiantar aqui pra vocês, eu fiz com um pedaço de calça jeans, que rasgou, então, eu tô usando a calça jeans para vários forrinhos. E eu coloquei aqui dentro uma espuminha que veio junto num tablet. É uma espuminha que usam para isolamento de produtos eletrônicos. Então, eu quis aproveitar, ela é um pouquinho mais grossa que o EVA. Pode ser feito com EVA também ou com manta acrílica. É importante colocar essa estrutura, senão a clutch não vira clutch, né? Fica uma coisinha molenga. Então, além do tecido duplo, aqui no caso eu fiz com o cetim e o jeans na parte interna, eu coloquei por dentro essa espuminha pra dar uma estrutura melhor pra peça. Todo esse processo do forro tem detalhado no meu canal no YouTube, no vídeo da clutch de ráfia, o mesmo processo. Hoje aqui eu vou tentar, vou ver se dá tempo de mostrar como eu faço a colocação dos botões, tá? Então, tá aqui já o meu forrinho pronto. E a medida do crochê que nós vamos fazer tem 18 por 36. Mas, como eu falei, se você quer uma bolsa maior, aumenta aqui na largura, aumenta no comprimento. O importante é prender o ponto e a combinação dos fios, certo? Então, já deu tempo de entrar lá no grupo do WhatsApp, eu vou mandar o gráfico pra vocês.
Já mandei. Então, tá lá no gráfico que ele é múltiplo de 6 mais 3 pontos. Nesse caso aqui, eu coloquei 33 correntinhas. Múltiplo de 6 mais 3. Então, deu 30, né? No múltiplo, 5 vezes 6. São 5 repetições. Mais 3. Então, no total, 33 correntinhas. Eu escolhi aqui para trabalhar no fio duplo com a Camila Fashion cor 399, que é o cinza. Dá para trabalhar somente no sonhar, essa amostrinha aqui, com fio simples ou com fio duplo. Como eu falei, o fio simples vai ficar mais molinho, então você vai ter que pôr uma estrutura mais firme no forro, tá? Então, vamos lá. Então, eu vou trabalhar com agulha 4, um fio de Camila Fashion, que tá aqui, na cor cinza, e um fio do Cisne Sonhar. Apesar de ser da coleção de inverno, ele é um fio mais de 50% em algodão. Então, ele não é um fio quente, assim, pra você fazer um cachecol ou, enfim, uma blusa, ele é um fio mais fresquinho. Eu recomendo ele mais para detalhes. Então, você faz uma blusa e coloca uma faixa desse fio, ou os punhos, algum detalhe, ou alguma coisa especial para festa, por ele ter esse fio metalizado aqui, ó. Dá pra ver, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui duas repetições. Então, eu vou colocar 12, 13, 15 pontos, tá? Trabalhando fio duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fazer 3 repetições. Então, 18, 21, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18, 19, 20, 21. Aqui vai dar 3 repetições. Na bolsinha, eu fiz 5, para essa medida que eu passei para vocês aí no início da aula. Aí, além desses pontos, eu subo mais 3, que eu vou contar como primeiro ponto alto. Então, além do múltiplo de 6 mais 3, eu coloco mais 3. Aí, eu deixo uma correntinha de base para esse ponto. E aí, eu venho no quinto ponto com o primeiro ponto alto. Então, ficam 2 pontinhos na borda. Nessa primeira carreira, eu vou trabalhar uma correntinha, pular um ponto da base e fazer um ponto alto no ponto seguinte. Vai formar uma telinha, como se fosse um crochê filé, só que com uma correntinha e um ponto alto. Filé, normalmente, a gente coloca 2 correntinhas, né? Sempre pulando uma da base. Correntinha e ponto alto. Quem já sabe fazer aquela correntinha dupla, né? O cordãozinho duplo, pode fazer também para substituir essa correntinha inicial. No final, a gente vai contornar a peça com ponto baixo. Então, não tem tanta necessidade de fazer a correntinha dupla para essa clutch. Então, a carreira toda, um ponto alto, uma correntinha. No final, eu termino com 2 pontos altos seguidos, igual aqui no começo, que eu fiz as 3 de subida e um ponto na sequência. No final, também, eu faço 2 pontos altos em sequência, sem a correntinha de espaçamento. Então, ficou assim, ó, crochêzinho de tela. A próxima carreira, a mesma coisa, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, com uma correntinha de espaço. Subo 3 aqui para subir.
viro, ponto alto na sequência, e aí correntinha e ponto alto sobre ponto alto. Uma outra opção para esse fio cisne sonhar, como eu já falei, é misturar com o cisne natural, que é 100% algodão. Aqui no Facebook do Bazar Horizonte, eu fiz uma live de uma bolsa com uma mistura de cisne zen, que também é um fio de inverno, porém, ele é 90% de algodão, e aí eu fiz listrada, deixa eu pegar ela aqui. A parte aqui em branco é o cisne natural, a parte em azul é o cisne zen. Você pode fazer o mesmo com o sonhar. Aí você fica com a bolsinha com efeito metalizado, porém não em todas as carreiras, tá? Tá salvo para vocês aqui no Facebook essa bolsa. E tem ela também no meu canal no YouTube, só que aí ela tá toda com o cisne natural. Não misturei com o zen. No canal do YouTube. Finalizo aqui a carreira, né, com o último ponto alto. E aí, agora, a gente vai fazer os quadradinhos aqui do nosso ponto. Nas laterais, sempre vai ser dois pontos altos. E no início da carreira, três correntinhas e um ponto alto. Que é uma margem que eu coloquei aqui. Para a bolsa ficar bem retinha, tá? Então, início e final, sempre dois pontos altos. Na parte dos quadradinhos, a gente vai pular o primeiro espaço, venho no próximo e faço ponto alto, pegando dentro do espaço. Não pego na correntinha, tá? Eu pego dentro aqui do espacinho. E eu vou trabalhar o quadradinho em diagonal para o lado esquerdo. Subo três correntinhas. E aí, eu vou usar esse ponto alto como base para mais três pontos altos. Aqui, olha, pego na alça que o ponto alto formou. Faço um, dois e três pontos altos. E aí, formou o quadradinho. De novo, eu pulo esse ponto alto aqui. Peraí, deixa eu ver no gráfico. Pulo um espaço e venho nesse ponto alto e faço outro ponto alto. Então, entre um quadradinho e outro, temos um ponto alto sozinho de espaçamento. Faço novamente mais um quadradinho. Pulo um espaço, venho no próximo, ponto alto. Três correntinhas e três pontos altos pegando neste ponto alto que eu acabo de fazer. Um, dois e três. Pulo de novo ponto o espaço e faço ponto alto no ponto seguinte. Ó, segundo quadradinho. Então, na bolsa serão cinco, aqui na minha amostrinha são três quadradinhos, né? Três repetições do ponto. Pulo, venho no próximo, ponto alto, três correntinhas, três pontos altos. Pulo o espaço e aí já vou finalizar aqui com dois pontos altos. Então, essa daqui foi a terceira carreira. Nessa carreira que eu finalizo também o meu trabalho, para ficar com esse efeito onduladinho na barra. Então, vamos fazer a sequência do ponto e finalizar nesta carreira, tá? Dos quadradinhos. A próxima carreira é uma carreira de preparo pra gente voltar nessas duas carreiras de ponto filé que eu fiz aqui. Como aqui tá irregular, eu preciso
nivelar aqui para deixar tudo retinho e voltar nas carreiras 1 e 2. Então, nessa próxima carreira, eu vou trabalhar ponto baixo e duas correntinhas. Na lateral, sempre dois pontos altos. E aí, eu vou fechar esse espacinho com duas correntinhas. E o ponto baixo, eu pego aqui, na alça das três correntinhas de subida do meu quadradinho. Já ficou retinho a nossa base. Duas correntinhas, aqui eu mantenho o ponto alto, em cima do ponto alto. Duas correntinhas e o ponto baixo aqui na alça. Ponto alto sobre o ponto alto, duas correntinhas, ponto baixo. E aí, termino com duas correntinhas e dois pontos altos. Essa cor aqui, da Camila Fashion, ela é muito parecida com o Sonhar. Então, nem parece que tá trabalhando com dois fios. Você pode escolher na cartela da Camila Fashion. Tem 70 cores. Com certeza, alguma vai se aproximar aqui do rosa, do amarelo, do verde água. Então, essa é a repetição do ponto. Uma, duas, três, quatro carreiras. Agora, eu volto lá na primeira carreira, subindo aqui três correntinhas, um ponto alto. E aí, aonde a gente vai pegar o nosso ponto alto? Nos dois espaços e ponto alto sobre ponto alto. Então, eu pego aqui o primeiro, sempre com uma correntinha de espaço. Venho no próximo, uma correntinha de espaço e ponto alto sobre ponto alto. Então, eu mantenho aqui, eu tenho um, dois, três espacinhos para cada repetição. Aqui, eu tenho um, dois, três espacinhos para cada repetição. Então, não vai aumentar a quantidade de pontos, vai ficar tudo retinho e certo para nossa bolsa. Com esse mesmo ponto, dá para fazer blusa, cachecol, várias peças, inclusive com esse mesmo fio. A clutch aqui é só uma sugestão de aplicação. Primeira carreira de base, e aí eu faço a repetição da segunda, terceira e quarta carreira, dando sequência aqui no nosso ponto. Certo? Então, a live vai ficar salva. Se você não conseguiu pegar algum passo do ponto, é só depois que a live terminar, você assistir com pause e vai fazendo junto comigo. Certo? É um pontinho bem fácil, bem gostoso de fazer. Bom, aí, para a montagem da nossa clutch, como eu falei, você vai trabalhar aí no tamanho desejado ou na medida que eu passei. E terminando na carreira de quadradinhos. Então, eu terminei, deixa eu ver aqui, tá do lado direito. Terminei aqui. Eu continuo trabalhando ponto baixo, toda a volta. Aqui na base e terminei aqui. Então, nas três partes, eu faço ponto baixo e aqui eu deixo o efeito onduladinho. Tirei a medida desse crochê no tecido, sempre tecido duplo, independente do tecido que você for utilizar, você vai colocar tecido duplo e uma estrutura interna aqui, que pode ser EVA, uma espuma, uma manta acrílica. Coloco aqui dentro. Eu primeiro costuro o tecido direito com direito, desviro, né, deixando essa abertura. Aí, eu corto a espuminha, a manta acrílica, um pouquinho menor para ela entrar aqui, né, tranquilamente. E fecho essa costura, essa abertura, com um pontinho invisível ou na própria máquina, você pode rebater toda a volta. E você também pode fazer um vinco, passando uma costura aqui, aonde você quer que se mantenha a dobra da sua bolsa, certo? Antes de fechar essa abertura, se você for colocar esse botãozinho aqui de imã,
você já tem que colocar ele por dentro da sua peça. Tem um modelinho novo que você consegue costurar depois. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Tem um aqui, só que ele é menorzinho, tá? Para essa bolsa teria que ser maior. Esse deve ser de 1 centímetro, esse aqui de 2. Então, esse daqui você consegue costurar depois da peça fechada. Esse que tem as perninhas que você vira por dentro, tem que colocar antes. Então, você vai ajustar aqui o seu crochê. Eu coloquei... Ai, desculpa. Coloquei um cetim aqui por dentro, porque eu queria que a bolsa se mantivesse prateada. Se você quiser ressaltar o crochê, pode colocar um fundo preto, ó. Dá uma ressaltada no ponto do crochê. Ai, nossa, engasguei aqui. Bom, colocando EVA, manta acrílica, algum produto que seja lavável, sua peça será lavável. Se você colocar um papelão, por exemplo, ela vai ficar estruturada, porém, não pode ser lavada, tá? Depende do que você vai colocar como estrutura dentro da sua bolsa. Então, prendo aqui direitinho. Com alfinetes, para segurar o crochê, para ele não se movimentar enquanto você costura, né? Porque pode... faltar crochê ou faltar forro se você não alfinetar, tá? Então, tá do tamanhozinho certinho aqui. Faço a dobra. E aí, eu vou colocar o botãozinho. Eu recomendo colocar o botão que tem o pininho... na parte da tampa aqui, a parte que abre. E na parte da bolsa, o botão que tem o buraquinho, tá? Fecha mais fácil se você fizer assim. Posiciono aqui, eu vou centralizar. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos, eu coloco na direção do quadradinho do meio. Vou colocar aqui nessa carreira. Por dentro... centralizo aqui, vou marcar com lápis ou uma canetinha de tecido. Esse daqui eu vou prender o crochê, aliás, eu não vou prender o crochê, prendo só a parte do forro, porque senão vai aparecer a borboletinha aqui por fora. Esse daqui a gente pode prender o crochê junto. Acho que é isso, vamos ver. Centralizo aqui, aí faço a minha marcação. Melhor medir na fita, né? O forro tá com 18, então vou marcar aqui no 9. Aqui eu vou pegar o jeans e a espuminha, não vou pegar o cetim. Aqui eu tenho um abridor de costura, né? Um abridor de casinha de botão. Eu faço um furinho. Pode ser com uma tesourinha de ponta afiada também. E aí, aqui por essa abertura, que a gente ainda não fechou, eu coloco as duas perninhas lá pra dentro, passo pela espuma também, e viro aqui, olha, as perninhas, coloco essa parte do fecho que vem junto. O ideal é virar com um alicatinho. Pronto, tá?
fixo aqui. Então, na parte da tampa, eu coloquei o botão que tem o pininho. Aí, dobro novamente e vou marcar aqui aonde vai a outra parte. Então, essa parte vem aqui pela parte de fora, né? Pegando o crochê, a espuma e o cetim. Não pego o jeans, pra não aparecer na parte interna. Então, dobro aqui. Ajeito. Tudo isso antes de fechar o forro. Coloco meu botãozinho. Então, vai aqui, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu vou pegar dois pontinhos aqui centralizados. Não tô conseguindo mostrar direito, né? Mas, peraí. Ó, peguei aqui dois pontinhos centrais na altura que eu quero. Abro aqui o cetim. Junto com a espuminha. Coloco. Vem aqui na abertura, sem furar o jeans. Ó, passei aqui pela espuminha. Coloco a moedinha que vem junto. E abro as perninhas dele pra fora. Aí, esse aqui tá mais difícil. O ideal aqui é um alicate, tá, gente? Que eu esqueci de pegar o meu. Vou empurrar aqui. Foi. Aí, confiro se tá tudo certo mesmo. É sempre um desafio colocar botão. Ó, tudo certinho. Agora, eu fecho a abertura e costuro o meu forro. Aí, essa aberturinha aqui, pode ir lá na máquina e fechar na máquina, como eu falei. Aqui, eu não vou fechar por enquanto, porque não tô com a máquina aqui. E aí, a gente costura o forro com pontinhos à mão. Eu recomendo usar a Coats Invisible, que é a linha de costura invisível da Coats Corrente, ó. É um fiozinho, eu acho que é poliamida, mas parece uma linha de pescar, bem, bem, bem fininha. Porque não vai aparecer nem no forro e nem no crochê, tá? Eu vou fazer aqui com a linha preta, para que vocês consigam ver. Será que é preta? Vai dar pra ver no jeans? Acho que não, né? Deixa eu pegar uma outra. A verde é totalmente inadequada para esse tecido, para esse crochê, só para vocês conseguirem ver, tá? Eu coloco sempre o fiozinho duplo dobrado ao meio. E aí, venho costurando. Como ela tá alfinetada, não corre o risco de andar o crochê, porque o crochê, ele tem um pouco de elasticidade, né? Então, se você não alfinetar, você corre o risco de sobrar crochê aqui no final, ou sobrar forro. Por isso que é sempre importante alfinetar. Ainda mais que vai ter a dobra, então, é importante. E aí, você vem costurando com o pontinho mais invisível possível, ó. Prendo aqui no crochê, passo pela alça. Como a linha vai ser a linha invisível ou uma linha na cor do forro ou do crochê, não vai aparecer. Pego aqui, ó, um pedacinho pequeno do forro e um pedacinho do crochê. Ó, fica bem escondidinha mesmo. Um pedacinho do forro. Um pedacinho do crochê. Essa parte eu não recomendo muito fazer a máquina, tá? Eu prefiro costurar à mão.
Todo o resto eu faço na máquina. E aí você vai costurar toda a volta com esse pontinho, ó, mesmo com o verde, quase que não apareceu. Depois de costurar, agora eu vou tirar aqui o alfinete para não me espetar. A gente fecha a lateral com o crochê, tá? Então, eu dobrei aqui. Aqui vai estar bem presinho, tudo certo. Aqui também. Não vai escapar essa parte, né? A gente fecha aqui, deixa eu fechar desse lado, que aqui não tem linha de costura. A gente vai fechar aqui com pontos baixos. Aí pode até ser só com o sonhar, não precisa colocar a Camila Fashion. E a agulha pode ser a 3 ou a 3,5, porque ele é mais fininho do que o fio duplo, né? Então, deixa eu pegar aqui. Vou desmanchar essa amostrinha, que o outro tá preso lá com a Camila Fashion. Então, pego aqui uma agulha mais fina, né? No caso da 3,5 ou a 3. Pego um ponto aqui de um lado, um do outro. Aí você vai medir direitinho, né? Aqui, como o forro tá solto, pode desandar um pouco a lateral. E aí você vai fazer pontos baixos, pegando essas duas partezinhas. Subo a correntinha e aí em cada ponto dos dois lados, ó, peguei aqui, ponto baixo. E aí faço o acabamento nas duas laterais. Se quiser, pode trabalhar um cordãozinho de correntinhas ou cordãozinho duplo e fazer uma alça também para a bolsa. A partir aqui da lateral, se você gosta, né, de bolsinha de festa com alça, pode colocar o um mosquetão também para fazer a alcinha removível. Aí você costura aqui a meia argola, né, nas duas laterais e coloca a alcinha com o um mosquetão. Pode ser uma alcinha feita no cetim também, fica legal. E aí a nossa clutch está pronta. Deu pra ver bem, né? Essa parte do botãozinho eu queria mostrar porque na outra live eu não mostrei. Mas se ficou alguma dúvida, tem lá no meu canal. Essa daqui eu fiz com EVA, ó, ficou um pouquinho mais mole. E essa aqui ela fica gordinha também. Eu achei bem legal fazer com esse espuminha que vem. Eu não sei se isso vende por metro, mas sempre vem algum equipamento eletrônico, alguma coisinha que você queira reaproveitar. É uma ótima ideia. Então, agora eu vou dar uma olhadinha aqui nos comentários, se ficou alguma dúvida. Tô vendo aqui um pessoal que falou que chegou atrasada. A live fica salva, tá, gente? Então, depois vocês conseguem rever o início. Eu usei então o Cisne Sonhar, que é lançamento 2022 da coleção de inverno da Couto Corrente, junto com o fio da Camila Fashion, que é 100% algodão. Eu usei aqui o cinza do Sonhar número 235 e a Camila Fashion 399, mas tem outras cores do Sonhar, como essa daqui, que é 870 no rosa. Ele é 53% algodão, 36% acrílico e 11% glitter. Eu esqueci de mostrar, mas a estrutura dele, ó, não é um fio torcido. Ele é um fio tecido como se fosse uma malha. Parece um tricotinho bem fininho com um fio que seria o de algodão, né? E o glitter tecido junto com ele, tá? Então, é algodão, acrílico e glitter. Os novelos da coleção Cisne sempre são de 100 gramas, tá? O que varia é a metragem, essa tem 255 metros. E eu sugiro, né? Eu recomendo que você faça detalhes nas suas peças: punho, gola, a barrinha do cachecol, listras na sua blusa. É um fio bem legal e também
para peças de festa como essa clutch que eu ensinei aqui para vocês hoje. Deixa eu ver aqui se tem alguma dúvida. Vou virar aqui a câmera, aí eu falo com vocês. Denise falou que é um fio chique, é um fio de festa, né? Especial. Luísa Ferreira também achou lindo o fio. Silvana Baggio também gostou. Silvana, você me mandou os dados? Eu preciso abrir meu e-mail. Denise, obrigada. Sônia e Belli também. Rosela. Helenice. A costura, pessoal, é importante, viu, para as crocheteiras. Inclusive, tem um curso de costura básica lá no Facebook da Coats. Foi uma semana inteira de costura. Eu ensinei, inclusive, forrar uma bolsa lá. Com costura à mão, com costura à máquina. É bem legal. Bom, pessoal, acho que não ficou nenhuma dúvida, né? Já mandei o gráfico lá no grupo. Quem entrou no grupo agora não vai poder ver o gráfico, tá? Então, fique no grupo, que aí as próximas lives você consegue ter acesso ao gráfico. Normalmente, eu mando informações só lá pro grupo, tá? É isso, pessoal. Gilda, muito obrigada. Boa tarde. Vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Votem em mim lá no prêmio do Artesão do Ano. Tem o link aqui pra vocês. Votem nas outras categorias, né? E eu tô na categoria Amigurumi e Artesão do Ano. Denise, será que ainda está lá? O quê? Thelma, cheguei agora. Thelma, a live fica salva, tá? Já tô encerrando e aí você consegue rever desde o início, assim que eu terminar aqui. Certo? Então é isso, pessoal. Um beijo, boa tarde e até amanhã. Amanhã tem a continuação da nossa sereia Amigurumi lá no Facebook da Coats. Tchau!